Así que corre, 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 corazón. De los dos tú siempre fuiste el más veloz. Toma todo lo que quieras, pero vete ya. Que mis lágrimas jamás te voy a dar. Así que corre como siempre, que no iré detrás. Lo has hecho ya y la verdad. Ya viví esta escena y con mucha pena te digo no, conmigo no. Di lo que podía, pero a media puerta se quedó tu corazón. Siempre tan repetido ya, no te queda bien, así que corre, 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 corazón. De los dos tú siempre fuiste el más veloz. Toma todo lo que quieras, pero vete ya. Así que corre, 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 corazón. De los dos tú siempre fuiste el más veloz. Toma todo lo que quieras, pero vete ya. Que mis lágrimas jamás te voy a dar. Han sido tantas despedidas que dedicarte un beso más está de más. Así que corre como siempre, que no iré detrás. Lo has hecho ya y la verdad me da igual. Lo has hecho ya y la verdad me da igual. Lo has hecho ya, pero al final me da igual. Faz a música inteira direitinho e erra no último acorde. Ok, another chance. Outra oportunidade, vai, faz de novo. Agora sim, finge que não aconteceu. Yeah. Aí, gente, é tão engraçado quando isso acontece, quando você faz tudo assim direitinho, aí chega pro último e erra. Meu Deus do céu. Surpresa, gente! Tudo bem? Do you want to do another one? Like what? Ó, coloquei o Instagram dele aqui embaixo, ó. Tem muita gente que ainda não segue o Davi. Turn the graph, vai lá. Ó, o Davi tá falando, eles não vão me seguir. Você não conhece o poder do Brasil.
Vai lá, gente, ó. David Christopher Baron. Vai lá seguir ele no Instagram. Coloca like lá na última foto dele com o macaco na cabeça. Do you want to do another one? Go up. Okay. Live surpresa. Tá todo mundo aí? Oi, Bia. Oi, Juliana. Juliana já seguiu. Oi, Márcia. Islânia vai seguir você, ó. Sim? Islânia is gonna follow you. Okay. Michele. Michele. Leo. Yes. Ó, Michele, ele lembra de você. Mas meu
Mas eu sonhei contigo e agora outra vez te vejo em todos lados. Tá aí, acabo de sair contigo pra vocês. You got the last one right now. Yeah. Acertou o último. Raquel tá aqui! Tudo bem, Vini? Abraços. A Roselaine, eu tava bem, agora eu tô melhor. She was like, because my song keeps saying, eu tava bem, I was fine. And then she was like, eu tava bem, mas agora eu tô melhor. I was fine, but now I'm better. Because of the life. That's sweet. Look at that. Mm-hmm. Também te amo, Raquel. Nathalie, tudo bem? Edna falando, vem morar no Brasil. They're telling us to go live in Brazil. Davi amou. Davi, tell them about your experience in the Amazon. In Portuguese. In Portuguese. Conta pra eles, em português, a sua experiência. Gostoso. Foi muito gostoso. Muito gostoso. Amazônia. Amazônia. Rio Negro. Botos. Botos. Boto cor-de-rosa. Ele nadou com os botos cor-de-rosa. Ugly, feio. Botos feio. Gente, ele tá falando que os botos são feios. Eu falei, você não pode falar isso pra mim. The little black. Tadinhos, eles são criaturas mágicas. Ele vive na Amazônia, nas águas do Rio Negro. Eu cresci com essa música da Xuxa, gente. Meu sonho era conhecer o boto. E aí... Bom, não posso dar muito spoiler, mas vocês vão ver tudo que a gente fez lá, tudo que a gente prontou na Amazônia no vídeo que eu vou colocar. Hashtag uma semana no Tariri. Tariri. Uhum. Gostou do Tariri? Sim. Gostou muito? O que você fez no Tariri? What did you do? Piscina. Piscina? Piscina. Piscina, ah. Comer, beber, cachaça. Muito lindo cachaça. Muito lindo cachaça. No dia seguinte não é tão bonito assim. The next day it's not so pretty. Uh-huh. Saudades desse menino, Paloma, linda, aluna, beijos. Que boa, que boto feio, Davi, não fala um trem desse que você... She said, don't say something like that, that you're not going to heaven. You can't say that botos are not. I take it back. Ele falou que ele retira o que ele disse. Eduardo, sim, já voltamos, mas estamos aqui em Toronto fazendo a nossa quarentena, né, Davi? Uhum. Não podemos ter contato com ninguém. São as regras aqui do Canadá. Estamos aqui isolados da civilização. Dando cachaça pra ele, sim. Ele tomou muita cachaça, gente. Quem ainda não seguiu ele, ó, segue aqui embaixo, ó, David Christopher Baron. Se ele chegar nos 200 seguidores, a gente faz outra música. I said that if you get to 200 followers, we do another song. Okay. Except that we don't have a way to see your phone. Or not. No phone. Vocês precisam ver o telefone dele. Do you have your phone? No. No. I don't even take it. You don't even take it. Do you want to do another one just to finish? Like what? Eu tô sentindo a falta de uma pessoa aqui nessa live. Cadê? I'm missing someone in this live. Sandy. Yeah. Where's Sandy? Where the hell is she? Alguém pode me informar? She ditched you. She's not your fan anymore. Ele falou, olha só, ela te abandonou, ela não é mais sua fã. Não. Tá falando assim, ah, dane-se, já deu. Não. Grazi, eu é, ó, a vida inteira. Acho que tá saindo, she's leaving work. She's gonna be so pissed when she sees that I did a live and she wasn't here. Tá todo mundo falando, gente, cadê ela? Chegou a Grazi. Oi, meu amor, como assim você não entrou na minha live? O que você tava fazendo? Onde você tava? Com quem? Fazendo o quê? Por quê? Fala com a sua melhor amiga, vai. Fala com ela. Talk to her. Grazi. They're best friends now. Oi. Let's do a song for Grazi. Which one did you choose? I'm not sure. Medley or this one. Or the new one. Let's do the medley.
Let's do the medley. Okay. Yes. Pra vocês, gente. Good. Essas vocês conhecem, hein? Chama o povo pra escutar aqui. Ready? Sálvame del vacío, no me dejes caer.
Espero que vocês tenham gostado dessa surpresa. A gente resolveu apresentar essas três músicas que foram parte do meu show em São Paulo, né? Para as pessoas que não puderam ir. Pelo menos vocês assim sentem assim, um pouquinho do que foi esse show. Não é a mesma coisa, mas enfim, foi uma noite muito especial. Eu adorei, Davi adorou. You liked the show? It was a cool experience for you. So cool. Ele se sentiu muito rockstar, porque quando eu tava lá atrás esperando pra começar o show, né? Eu só ouvia o pessoal gritando, Davi! Davi! Já se sentiu bem rockstar ele. E enfim, é isso aí. Uma pequena surpresinha pra vocês. Vou salvar, pode deixar. Que triste que é, realmente que triste que várias pessoas não puderam ir. Fica pra próxima, vai saber quando. Porque pra essa viagem pro Brasil acontecer foi um parto. A próxima, bom, vamos ver, né? Espero que ano que vem eu consiga ir. Esse ano vai estar bem complicado, né? Porque aqui no Canadá tem cada vez mais restrições, né? Quanto ao Covid e tudo isso. Mas esperamos que no ano que vem a gente consiga ir pro Brasil outra vez. E é isso aí! Do you want to say anything to them? In Portuguese? No. Say goodbye in Portuguese? Tchau! Tchau, gente! Tchau, gente! Tchau, gente! Até a próxima! Amamos vocês! Muitos beijos! Fiquem com Deus e se cuidem muito, hein, desse Covid. Fiquem com Deus! Eu amo vocês demais da conta!